O bloqueio no porto é financiado com o dinheiro do povo. Pode ser que eu consiga encontrar mais informações aqui. Deviam ter voltado com ordens para aumentar os impostos. Vou cortar minha cabeça, senão mais moedas caindo nas mãos deles. É tão difícil assim tirar moedas desses idiotas, hein? Grécia, Índia, China. Nada de parcialidade. Nem mesmo com seu próprio povo. O Dairatamal está quase chegando. Se não conseguiu dinheiro antes. Os impostos foram pagos. O coletor de impostos não trabalha sozinho. Alguém que não é de Bagdá dá os comandos. Tem um cheiro na carta. Um perfume. Rosas e... ferro. Acabei aqui. Mais nada. Roshan e Rebeca estarão me esperando na sede.